Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal e no vídeo de hoje, esse é o especial de 60 mil inscritos do canal. Já passou um pouquinho, já está com quase 62 mil, mas hoje eu vim agradecer a vocês por cada inscrito que está aqui comigo, a cada vídeo. Pessoal, muito obrigada por tudo, viu? E hoje vim trazer um vídeo super especial para vocês que muita gente me pede, que é o especial de moldes de vestido. E para começar esse especial de moldes de vestido, vim trazer os tamanhos de 3, 6 e 9 meses, que são os tamanhos de P, M e G. E com esses vestidinhos, vocês vão conseguir fazer esses modelinhos, ó, pessoal. Aqui eu tenho três modelos para mostrar para vocês que dá para fazer com esses moldes, que eu vou passar para vocês, tá? Ó. Esse vestidinho eu já ensinei ele a fazer aqui no canal. Ó, e dá para usar esses moldes para fazer. Ó, ele é sem manguinha. Esse é o primeiro modelo. O segundo modelo, ó. É o mesmo modelinho, pessoal. A única coisa que eu mudei foi esses lacinhos na frente e a manguinha dele, ó, que é esse tipo de manga. E o terceiro modelo que dá para fazer com esses moldes é o mesmo modelinho, pessoal, só a saia que eu cortei de dois tons diferentes e a manguinha é uma manguinha copinho. Ó, então dá para fazer esses três modelos com esses moldes que eu vou passar. Aqui os modelos que eu vou passar para vocês, ó. Vou mostrar para vocês no vídeo ensinando a fazer os moldes das blusinhas e as medidas das saias dos vestidos estão todos aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então no vídeo eu vou ensinar a parte da blusinha e a parte da saia está aqui embaixo na descrição, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem. Qualquer dúvida, pode perguntar aqui nos comentários que eu vou responder vocês rapidinho, tá bom? Então agora, bora para o vídeo. Ah, e já curte o vídeo para me ajudar, tá, pessoal? E se inscreve aqui embaixo porque vai vir muito vídeo legal, tá? Então agora sim, bora para o vídeo. Então, pra gente começar, aqui eu peguei um papel sulfite, ó, e o tamanho P vai caber certinho numa folha de sulfite, tá? Então, aqui eu vou fazer o tamanho P, que é o tamanho de 3 meses. Então, eu comecei fazendo dois painéis, que vai caber a parte da frente e a parte das costas, né? De 12,5 por 17. Aqui também, 12,5 por 17. Então, vamos começar desenhando a parte da frente do nosso molde. Então, eu vou começar a desenhar a parte da frente, que vai ser aqui nesse retângulo. Então, a partir desse ponto aqui em cima, ó, vamos começar aqui. Então, desse ponto para baixo, vamos marcar 4 centímetros e 25. Vamos pegar aqui, ó, 4 centímetros e 25 e vamos marcar uma bolinha aqui. E nesse ponto também para cá, vamos marcar também 4 e 25. Vamos ver aqui, 4 e 25. Então, a mesma medida que a gente marcou para cá, 4,25, a gente também marcou para cá, 4,25. Agora, a partir desse pontinho aqui, para cá, dando continuidade, vamos marcar 5 centímetros e meio. Então, a partir dessa bolinha para frente, vamos marcar 5 centímetros e meio e vamos fazer mais uma bolinha. Primeiro aqui eu vou mostrar para vocês todos os pontos, aí depois a gente vai desenhar tudo, tá? Que fica mais fácil, tá bom? Para entender. Então, a partir dessa terceira bolinha para baixo, vamos marcar 1 centímetro. Um centímetro bem retinho, ó, para baixo. E vou fazer outra bolinha. Agora, a partir desse finalzinho aqui, ó, para baixo, vamos marcar 12 centímetros. Vamos colocar a régua aqui, marcar. Vamos ver aonde vai ser os 12 centímetros e vamos fazer outra bolinha. E a última bolinha vai ser aqui embaixo, ó, neste ponto aqui, para dentro, para cá, vamos marcar meio centímetro. Vamos colocar aqui, bem pouquinho aqui, ó, meio centímetro. E mais uma bolinha. Prontinho, agora vamos ligar tudo isso. Aqui, pessoal, se você não tiver régua curva, não tem problema, tá? Eu mesma aqui vou fazer, desenhar as curvas à mão livre mesmo, para vocês verem como é fácil, tá bom? Então, aqui nessa parte aqui é onde é o decote. Então, vamos precisar fazer uma leve curva ligando esses dois pontos. Pode ir desenhando bem devagarzinho, que dá certo, tá bom? Ó,
começar aqui. E prontinho. Agora, vamos ligar o nosso ombro, tá? Então, vamos ligar esta bolinha nesta bolinha aqui de baixo, tá? Pronto. Essa bolinha que fizemos aqui é só para marcação mesmo, a gente não vai riscar ela, tá bom? E agora, precisamos ligar aqui esta bolinha, que é o final do ombro, com a nossa cava, que é esta bolinha aqui. Então, também vamos precisar fazer uma leve curva aqui, ó. Também vamos fazer a mão, tá bom? Vou fazer aqui pra mostrar pra vocês. Prontinho. E agora, só precisamos ligar este ponto com este ponto aqui de baixo. Então, vamos colocar a régua e vamos riscar. E prontinho. Essa daqui já está pronta, pessoal, é a parte da frente. Então, vamos marcar aqui, que é a parte da frente do nosso molde. Frente, 3 meses. E nessa risca aqui, ó, é onde vai ser a dobra do nosso tecido, né? Porque aqui só tem metade do molde da frente. Então, é aqui que vai ser a dobra do tecido. Então, vamos marcar para não esquecer. E prontinho. Aqui está pronta a parte da frente. Agora, vamos fazer a parte das costas. Vai ser praticamente quase igual, tá, pessoal? A única coisa que vai mudar é a gola da parte de trás, né? Então, vamos começar a fazer. Deste ponto aqui para baixo, vamos marcar 1 centímetro. Então, vamos fazer uma bolinha aqui, ó, no 1 centímetro. E desta parte para dentro, vamos marcar 4,25. Vamos fazer uma bolinha aqui no 4,25. Dessa bolinha que fizemos agora, mais pra cá, dando continuidade, vamos fazer outra bolinha com 5,5. 5,5. E desta bolinha para baixo, vamos fazer uma bolinha com 1 centímetro. Aqui no 1 centímetro. Agora, deste ponto aqui final para baixo, vamos marcar 12 centímetros. Vamos pôr aqui a régua, vamos ver aqui onde vai dar 12 centímetros, fazer mais uma bolinha. E aqui também na parte de baixo, vamos riscar com 0,5 centímetro. Uma outra bolinha. E agora, vamos ligar todos esses pontos também. Aqui para começar, ó, na gola, na parte de trás, vou mostrar para vocês também que aqui é desenho à mão também. Então, vamos começar aqui com uma risca meio reta. E aqui vamos fazer mais curvado. E prontinho. Agora, vamos ligar este ponto com este ponto. Este ponto aqui de cima também não vamos usar, igual o daqui, ó. Que foi só pra gente ver mesmo que a gente não vai usar ele, tá bom? Agora, vamos ligar este ponto com aquela curva também até este ponto aqui. Vamos fazer o desenho à mão de novo. E agora, vamos ligar aqui o finalzinho. Ó, aqui já terminamos a parte das costas. Só que lembrando que a parte das costas, ela vai ser fechamento a botão ou fechamento a zíper.
Então, aqui a gente precisa fazer como se fosse uma continuidade, uma extensão aqui, para o espaço do zíper, ou do botão. Então, vou fazer a mais aqui, um risco a mais de 1,5 cm. Vamos dar continuidade aqui com um risquinho, ó, de 1,5 cm. Lá em cima também, ó, 1,5 cm. E vamos fazer um risco aqui para ligar essas duas partes. Aqui eu vou fazer um risco pontilhado, que é pra gente saber que é a parte, do botão ou do zíper. Bolinha para frente, dando continuidade, vamos marcar 6 centímetros. Então, vamos marcar uma bolinha no 6 centímetros. E dessa bolinha para baixo, 1 centímetro. Marcar uma bolinha no 1 centímetro. Agora, nessa risca aqui, desse ponto aqui para baixo, vamos marcar 12,5 centímetros. Vamos pegar a régua, marcar uma bolinha, vamos ver certinho aqui, no 12,5 centímetros. Vamos fazer uma bolinha também. E aqui na parte de baixo deste ponto para dentro, vamos marcar também, ó, 0,5 centímetro, 0,5, né? E outra bolinha. Prontinho, agora que fizemos todas as bolinhas, também vamos desenhar certinho. A gola, vocês podem estar fazendo a mão livre também, como da primeira vez. Vamos juntar essas duas partes. Prontinho. Agora vamos juntar o ombro com esta bolinha, juntando com esta bolinha. Vamos colocar a régua e vamos fazer um risco retinho. E agora, precisamos ligar este ponto com este ponto aqui de baixo. Então, vamos fazer aquela curva novamente. E agora, vamos ligar estas duas bolinhas aqui. E prontinho. Vocês estão vendo, né, como é rapidinho de fazer o molde, né? Então, aqui já vamos marcar que é a parte da frente.
tamanho 6 meses. E que aqui do lado é a dobra do tecido. E também não vamos esquecer de marcar, tá? Ó, a parte da frente vamos ter que cortar duas vezes. Uma no tecido principal e uma no forro. E agora vamos fazer a parte das costas. Para começar a parte das costas, desse ponto aqui para baixo, vamos marcar 1 centímetro. Então, vamos fazer uma bolinha aqui no 1 centímetro. E deste ponto para dentro, 4,5 centímetros. Então, também vamos fazer uma bolinha no 4,5 centímetros. E dessa bolinha que fizemos agora, mais para dentro, dando continuidade, outra bolinha com 6 centímetros. E desta bolinha para baixo, 1 centímetro. Pronto. E agora, deste ponto aqui para baixo, vamos fazer uma bolinha com 12,5 centímetros. Vamos marcar certinho, e aqui 12,5 centímetros. E aqui neste ponto de baixo também vamos fazer a mesma coisa, né? De fazer outra bolinha com 0,5 centímetro. Prontinho, agora vamos ligar todos esses pontos, fazendo aquela curva aqui também. Ó, fazendo uma curva mais reta aqui, depois a curvinha aqui. Vamos riscar o nosso ombro. Vamos fazer a curva daqui da cava, juntando com o final do ombro. E agora, vamos juntar aqui esses dois pontos. Prontinho. E vamos lembrar que a parte das costas, ela precisa de uma extensão para a gente colocar o zíper ou o botão. Para nossa margem de costura para o zíper ou para o botão, vou colocar 1,5, que nem a parte da frente. E aqui 1,5 também. E vamos ligar esses dois pontos com um pontilhado aqui. E vamos anotar que essa parte aqui, ela é a margem de costura pro zíper ou pro botão, que vocês forem colocar. Aqui, botão ou zíper. E vamos ligar essa parte aqui final, né? Onde vamos ter que cortar depois. Aqui. E prontinho, já acabamos. Vamos marcar que aqui é a parte das costas. Tamanho 6 meses. E que também vamos precisar cortar duas vezes. Um tecido principal e um tecido do forro. E agora, por último, vamos fazer o tamanho G, que é o tamanho de 9 meses. Então, aqui também coube numa folha sulfite, né, os dois painéis. E vão ser de 13,5 centímetros por 19. Aqui também, 13,5 centímetros por 19. Os dois do mesmo tamanho, tá? Então, vamos começar pela parte da frente. Aqui na parte da frente, deste ponto para baixo, vamos marcar 4,75. Então, vamos pegar a nossa régua e vamos marcar um pontinho no 4,75. E deste ponto para dentro, também vamos marcar 4,75. Uma bolinha no 4,75. Para o ombro, aqui vamos fazer a extensão de 6,5 centímetros. Então, vamos fazer aqui uma bolinha nos 6,5 centímetros. E desta bolinha para baixo, vamos marcar 1,5 centímetro. Vamos marcar uma bolinha no 1,5 centímetro. E agora, nesta risca aqui, neste ponto para baixo, vamos marcar 13 centímetros. Então, vamos marcar uma bolinha no 13 centímetros.
Vocês estão vendo, né, que de um molde para outro é pouquinha coisa que muda de um molde para o outro, mas aí vai aumentando o tamanho, né? E agora, aqui embaixo, vamos também fazer uma bolinha com meio centímetro. Meio centímetro. Prontinho, agora vamos ligar tudo isso. Vamos fazer a gola, vamos fazer aquela curvada também. Vamos desenhar a mão, ou se você tiver a régua curvada já ajuda também, mas não tem necessidade aqui, dá pra fazer a mão livre mesmo. Prontinho. Agora vamos riscar o ombro, vamos riscar esta bolinha com esta bolinha aqui de baixo. Vamos fazer um risco bem retinho. Pronto. E agora vamos fazer curvado aqui também para ligar esses dois pontos. Vamos fazer a mão também. Pronto, e agora vamos ligar aqui embaixo esses dois pontos. Então, vamos pegar a régua e riscar bem retinho. E prontinho, aqui já terminamos a parte da frente. Vamos marcar aqui que é a parte da frente, tamanho 9 meses, e que aqui é a dobra do tecido. E que vamos precisar cortar duas vezes. Uma no tecido principal e uma no forro. E agora vamos para a parte das costas. Para a parte das costas, deste ponto aqui para baixo, vamos marcar 1,5 cm. Então, vamos colocar a régua aqui e fazer uma bolinha no 1,5 cm. Agora, deste ponto para dentro, vamos marcar 4,75. Uma bolinha no 4,75. E para o ombro, vamos fazer um risco aqui, uma extensão de 6,5 cm. Então, vamos fazer uma bolinha nos 6,5 cm. E desta bolinha para baixo, 1,5 cm. Vamos fazer uma bolinha no 1,5 cm. E agora, aqui nessa lateral, deste ponto aqui para baixo, vamos fazer uma bolinha nos 13 cm. Então, vamos colocar a régua aqui, bem certinho, nos 13 cm, faz uma bolinha. E aqui embaixo, vamos marcar 0,5 cm. Vamos fazer uma bolinha com 0,5 cm. Prontinho! Agora, vamos ligar todos esses pontinhos. Vamos fazer um risco aqui, e aqui mais curvado. Vamos ligar o ombro. Vamos ligar o final do ombro com a cava. E agora, aqui na lateral. E prontinho. E lembrando que aqui na parte das costas, também vamos fazer a margem de costura para o botão ou o zíper que você for colocar, tá bom? E aqui também é de 1,5. Então, vamos fazer um risquinho aqui de 1,5. Aqui em cima também de 1,5. Aqui tá bem final do sulfite, ó. E aqui não vou nem fazer aquele pontilhado, porque já deu o final da folha aqui, né? Então, deu certinho o tamanho. E aqui vamos marcar que esta é a margem de costura para o botão ou o zíper que vocês forem colocar. Vamos marcar que aqui é a parte das costas, no tamanho de 9 meses. E que também vamos precisar cortar duas vezes, uma no tecido principal e uma no forro. E é isso, pessoal, que já terminamos, fizemos o tamanho de 3 meses, de 6 meses e de 9 meses. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Faz tempo que eu tô pra trazer esse vídeo aqui pro canal e finalmente eu trouxe, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Dê curtir no vídeo e se inscreva no canal, tá bom? E lembrando que está aqui embaixo na descrição todas as medidas pra vocês cortarem a saia desses vestidos, tá bom? Eu deixei certinho lá,
por tamanho, é de 3, 6 e 9 meses, o tamanho de todas as saias, tá bom? E beijos e até o próximo vídeo!